E aí galera, eu sou o Kaique Silva, a gente tá aqui na Inside Corner de Florianópolis, Santa Catarina, uma pista nova no bairro do Rio Tavares. E hoje a gente veio fazer um moving session, fazer uma foto de uma manobra que eu gosto muito de mandar, que é o Frontside Steelfish. Só que foi um pouco difícil, porque começou a chover, um vai e não vai, chuviscar, mas acabou rolando a foto. Ficou do jeito que eu queria. E é isso, velho. Confira aí o moving session, Kicks TV. Aquele abraço. I'm gonna like it to forget, but I don't know your heart.